What is act? What do you mean by act? Act is a formal decision, written or law passed by a law-making body, an act of parliament. So, I also would say it would be an estatuto. And translated for the to Portuguese, it would be act. O que seria o act? Uma decisão formal alcançada. Ou lei aprovada por um órgão legislativo, um ato de parlamento. Um exemplo eu gostaria de dar, por exemplo, no Brasil tem um estatuto. Tem os estatutos, sim? Então, is an act.